Hora certa de você fazer bons negócios. Vou te indicar, Regino, aqui você faz bons negócios sim. A gente já de cara queria mostrar para você uma S10, essa é executiva, isso, né, Paulo? Executiva, é um carro completo, inclusive com transmissão automática e CD, completinho. Banco de couro, banco do motorista elétrico, CD de painel, enfim, com todos os equipamentos que uma executiva merece. Pode oferecer também. Eu queria aproveitar essa oportunidade para falar que neste final de semana, especialmente, nós vamos estar na maior venda de veículos novos Chevrolet de nossa história, na Regime Veículos. Vai ter um feirão no Shopping Eldorado, né? E vai ter aqui também na Regime Veículos, neste mesmo final de semana. Então vai ser, você que quer comprar um Chevrolet, olha, não deixe, não perca essa oportunidade. É verdade, porque desta vez... Vai ser a maior venda de veículos novos da história da Regino Veículos nesse final de semana. E muitos a pronta entrega também, né, Paulo? Tem praticamente 180 automóveis aqui para pronta entrega. Aí, olha, você que procura com essa sedã, com essa Windy, pode correr que você fecha negócio bom aqui na Regino. Toda a linha Corsa já 2001 e os demais modelos não são carros 2000. Mas, pessoal, não perca essa oportunidade. É neste final de semana a maior venda de veículos novos Chevrolet da história da Regino Veículos. Com o cafezinho da manhã. Então você acorda... Toma um banhão, vem pra cá, toma um cafezinho, faz o test drive, fecha negócio, porque aqui você sai ganhando, Regino Veículos, de segunda a sexta, das 8 às 20, sábado e domingo, das 9 às 18 horas. Isso. Endereço, Paulo. Avenida Eliseu de Almeida, 405, no Butantã, no telefone 3721-1000. É só correr, Regino Veículos.